Olá, galerinha do meu canal. Eu hoje estou aqui para fazer mais um vídeo com vocês. Meninas, eu vi um vídeo da Tânia que ensinava a fazer uma flor que ela parecia é linda a flor dela. Mas aí eu resolvi fazer ela este modelo. Olha, que lindo. Eu já vi ela em algum no YouTube, não sei onde, mas eu vou colocar o nome dela de Flor Belíssima. Aí vamos para o passo a passo. Esse daqui já tá pronto, ó. Esse daqui tá pronto, falta colocar na tiara. Nós vamos precisar de pérola número 4, de miçanguinha. Eu não sei o número dessa pedra, eu acho que é 10, eu não tenho muita certeza. Para fazer esse miolinho aqui. E para bordar, aqui ó, é pedra número 8. E vamos precisar de linha, agulha, isqueiro, cola quente. Aqui, meninas, eu vou pegar uma fita e vou fazer com essa. Porque essa daqui já tá pronta, né? Aí eu vou fazer assim, ó. Em vez de eu dobrar pra cá, igual todas eu dobro pra cá, eu vou dobrar ela pra cima, sempre eu dobro pro meu lado. Agora eu vou dobrar pra cima. Pego o isqueiro aqui, ó. E sela aqui um pouquinho. Aí eu venho aqui, faço a casinha. E subo. Ó, vai ficar desse jeito. Organizo aqui direitinho. Aí eu pego. Vou passar pra cá, meninas, pra ficar melhor pra mim. Aí eu pego aqui, faço a casinha de novo. Ó. Aí eu venho pra cá. Pego da mão direita e passo ela pra mão esquerda. Aí aqui, ó. Organizo direitinho. E costuro. Eu pego aqui, ó, bem na pontinha. E aqui, meninas, tem que pegar as quatro pontas. Porque se você não pegar as quatro pontas, ela vai dar defeito. Aí você faz a casinha de. Meninas, são 13 vezes isso daqui, ó. Vou fazer mais um pouco com vocês. Sempre encosta essa pontinha aqui, ó. Ó, faço isso daqui, organizo aqui direitinho, ó. E pego aqui de novo. Ó. Eu achei lindo. Aí, a hora que eu fui pra fazer o laço da Tânia, eu abaixei ela assim, ó. E vi que ela fazia uma flor bonita. E eu resolvi fazer ela. Eu achei lindo, lindo, lindo. Olha, ela é fácil de fazer. Vocês pensam que é difícil? Não é. Essa dobradura aqui, ó, até o final. São 13 dobraduras assim. Eu vou fazer mais uma. Aí eu volto com vocês na última dobradura. Tá bom? Vou fazer mais essa daqui. E volto com vocês. Ó, você organiza aqui direitinho, ó, pra ela ficar esse biquinho aqui. E tem que dar certo aqui no final. Aqui em cima também é do mesmo jeito. Olha, meninas, tem, ó, uma, duas, três, quatro. Aí, quando eu tiver na 12, eu volto aqui com vocês. Pronto. Olha, meninas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Agora eu vou fazer a 13 com vocês. Ó, vocês tá assim. Aí você põe aqui, ó. Você sempre põe aqui no cantinho. Faz a casinha, ó. E sobe. Tem que pôr aqui direitinho. E aqui.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pronto, meninas, completou. Aí vem aqui, desculpa. Aí vem aqui, ó, e corta bem no pezinho aqui, ó. Aí você solta e sela. Tirar aqui a fita. Aí você vem aqui, ó, e dobra de novo, ó. Ficou grande, né? Cortar mais um pouquinho. Sela. Aí vem aqui, ó, pega aqui na pontinha, sobe, né? Aí você vem aqui com a agulha, ó. Faz isso daqui. Deixa eu fechar aqui. Faz assim. Aí aqui, meninas, eu venho aqui e puxo, ó, um pouquinho. Ó, então as 13, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aí eu venho aqui, ó, e puxo, dou um nó, passo aqui, dou outro nó, ó, dou outro nó pra ficar bem firme. Aí eu pego e corto. Pronto, dou outro nozinho na agulha, firmo aqui e puxo, ó. Ó, pronto, o nozinho tá pronto. Aí, eu venho aqui, ó, tá vendo que aqui ficou abertinho? Porque esse aqui foi a emenda aqui desse lado que eu fiz, né? Aí, eu junto aqui, ó, ó. Junto, ponho retinho um com o outro. Eu vou pegar, ela tá aberta assim, eu vou juntar essas duas partes aqui. Eu vou pegar uma de, duas de cá e duas de cá, pra ficar... Bem juntinho. Aí, eu alinhava aqui, ó. Passo nas quatro. Vou deixar um pedacinho aqui de linha, ó. Aí, aqui eu venho, passo nas quatro de novo. Ó. Eu espero que vocês estejam entendendo. Aqui, ó, eu venho nas quatro. Uma, duas, três, quatro. Vou passar nas cinco. Pra não ficar... Ou vem... É, passar nas cinco. Não, passar em três. Passo nas três. Não ri, não. A minha irmã tá rindo de mim aqui, gente. Eu não sei nem o que que eu passo. Aí, eu venho aqui e passo nessas duas que ficou, ó. Ele vai ficar esse buraco aqui, vou mostrar pra vocês. Põe essa linha pra lá, vem e puxa aqui. Aí, ele ficou esse buraco aqui, né? Aí, você vem aqui, ó. Dá o nó. Vou puxar aqui mais um pouquinho, que ficou. Aí, você vem, dá o nó aqui, ó. Ó, fica bem, tem que ficar bem juntinho. Aí, você dá outro nó. Dou três nozinhos. Aí, ele vai ficar desse jeito, meninas, ó. Espero que deu pra vocês entender. Aí, aqui, eu venho e coloco as pedras. Só porque esse modelo aqui vai ser o modelo da Tânia. Não vai ser esse que eu tô fazendo. Então, eu vou deixar ele pra fazer o modelinho da Tânia. Esse aqui vai ficar mais armadinho. Olha, vai ficar lindo. Aqui estão os dois, que é pra fazer o da Tânia. Agora, eu vou fazer o meu. Aí, aqui, já vou dar o nó. Eu dou três, quatro voltas na agulha. Aí, eu puxo. Seguro, ó, o nozinho. Corto, aí, ó, eu pego uma dessa daqui, arrumo direitinho,
Para esconder o nó, eu passo aqui por dentro, ó. Aqui dentro. Eu venho com a agulha, passo por dentro, vou lá pra fora, ó. Tá vendo? Não dá pra ver a linha. Aí, eu venho aqui, ó. Olha, eu venho aqui, enfio a agulha aqui, ó. E agora, eu coloco uma pedra. Uma pérola. Ó, eu venho, coloco uma pérola aqui. Eu seguro aqui. E volto. Venho de novo, passo por dentro de novo, pra ficar bem reforçado. E volto. Vou de novo, pra ficar bem firme. Aí, aqui, ó, eu venho, passo aqui, ó, e saio lá embaixo. Lá embaixo, pra eu cortar. Pra não ficar a pontinha mostrando aí por fora. Ó, vai ficar assim. Aí, eu dou o nozinho de novo. Vou dar assim, assim demora mais, eu gosto de fazer na agulha. Aí, eu venho aqui de novo, ó. Eu abro ela assim um pouquinho, venho aqui por dentro, ó. E passo a agulha aqui, ó, pra cá. Aí, eu venho aqui, ó, e volto a agulha e pego uma pedra, uma pérola. E passo aqui. Isso, meninas, eu vou fazer até chegar aqui de novo, ó. Então, pro vídeo não ficar muito grande, eu vou fazer essa mais uma, aí eu volto com vocês depois de pronta. Ó. Aí eu volto umas três vezes, duas, três vezes, pra não... Aqui ela fica firme, tá vendo? Olha aqui, eu já venho aqui, ó, e desço aqui embaixo. Se vocês quiserem descer aqui embaixo e abrir aqui, fazer isso aqui, ó, pode também, que tem mais firmeza. Ó, não vai mostrar. Essa agulha é dura. Vou pegar essa tesoura. Vou pegar essa outra aqui. Corto na pontinha. Não dá pra ver. Aí, eu vou fazer aqui. A hora que tiver nessa daqui, eu volto com vocês. Agora, meninas, eu vou fazer a última. Ó, já fiz em todas. Agora, eu vou pegar na última pedra. Aqui, eu coloco aqui, ó. Passo pra cá, pra esconder a linha. Aí, eu volto de novo pra cá. Pego a pérola. Arrumo aqui direitinho, ó. Fica o biquinho e volto. Volto aqui. Aí, aqui eu faço assim, ó. Arrumo aqui. Passo pra lá. Volto de novo. Pra ela ficar bem firme, meninas. Eu passo muitas vezes... Pra ela ficar bem firme e não soltar a pérola. Porque você sabe que como é criança, né? Olha. Aí, põe aqui pertinho. Aí, você vem aqui, ó. Abre aqui assim. Vem aqui. Puxa, se você quiser fazer isso aqui, ó. Pode fazer pra não ficar... Se você ver que não vai ficar feio, não, ó, tá vendo? Que nem deu pra ver. Você vem aí, depois você vem e corta com a tesoura. Aí, meninas, vai ficar desse jeito aqui, ó. Aí, você pega a agulha. Coloca a linha aqui, ó. Dá uma, duas, três, quatro. Quatro, volta na agulha.
puxa. Aí, aqui, eu vou fazer o seguinte, aqui assim. Ó, eu vou pegar a agulha aqui por baixo, ó. Eu pego a agulha aqui por baixo e subo ela aqui pra cima, ó. Subo ela aqui. Aí, eu venho aqui, ó, daqui, ó, eu vou passar pra cá, pra eu abaixar ela. Ó. Aí, aqui, eu vou subir ela de novo. E vou descer de novo. Agora, eu pego aqui, pego essa pedra aqui, eu acho que essa daqui é a número 10, eu não tenho certeza. Venho aqui, faço isso. Ah, eu vou ter que trocar, não passa, né? Aqui, ó. Vou ter que tirar, meninas. Vou ter que pegar outra agulha. Corto lá no pezinho. Abandono essa agulha, venho com a outra mais fina. Dou nó aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Passo por dentro. Ó. Corto. Aí, eu já venho aqui, ó. Como eu já abaixei ela, aí eu venho bem aqui no meio. Coloco a pérola. Se você tiver aquela miçanguinha menor, aquela pérola menorzinha, dá pra fazer também, até que eu tenho ela, a menor, mas eu peguei essa miçanguinha aqui, de vidro. Passo. Ó, aí você vem, ó, passa aqui por dentro da pérola, não passa dentro da miçanga, só dentro da pérola e desce. Ó, ela vai ficar assim. Aí, você vem aqui, sobe ela. Aí, você pega a pedra número 4. Aí, você passa aqui e vem com a miçanguinha. Opa, passou na agulha. Aí, você vem aqui de novo, você não passa dentro da miçanguinha de vidro. Você passa dentro da pérola e desce. Ó, agora você vem aqui de novo, ó, perto da pérola maior, dessa aqui, pega uma pedrinha, uma pérola, e pega uma miçanga. Vocês têm que ver, meninas, ó, o que vocês vão fazer, for fazer com miçanga, tem que ver se vai dar para passar na agulha, porque aqui eu tava fazendo, que eu fiz isso daqui, não dava pra passar. Aí, por isso que eu troquei. Eu espero que vocês gostem. Se gostarem, vão lá, deixa o seu joinha. Adicione o sininho de notificações e compartilhe com os amigos. Olha, essa aqui já não deu, e ela é fina, a agulha. Aí, você tem que procurar outra que dê pra passar. Não deu. Tá difícil achar uma que passe. Meninas, vão vir novidade pra vocês. É, eu acho que semana que vem já chega novidade pra vocês verem. Que coisa mais linda. Mais linda mesmo que eu estou preparando para vocês. Eu e a Costanini. Ó, você sempre vai aqui até o final, até são... Quer ver quantas? É 3, 6, são 7 miçanguinhas. 7 pérolas.
Se vocês acharem que tá pouca pérola, vocês podem colocar mais. Vocês podem fazer como quiser também esse acabamento aqui do meio. Não precisa ser desse jeito, não. Aí, tá vendo? Ele é muito difícil porque o buraquinho é muito pequeno. Não tô achando uma que passe. Olha, pra vocês verem, tanto que tá difícil. Vamos ver se essa aqui agora passa. Não, não quer passar nenhuma. Deixa eu pôr aqui na minha mão. O buraquinho é muito pequeno mesmo, aí fica muito difícil de passar na agulha. Deixa eu ver aqui, a minha irmã colocou umas aqui pra mim. Vamos ver se vai dar pra passar. Passou. Agora eu venho, volto, põe ela lá embaixo, ó. E volto dentro da pérola, ó. E não afunda muito, porque senão ela fica escondida também. Aí você vem aqui, ó. Vem com a pérola. Eu tô achando que ficou longe, eu vou colocar mais uma pérola. Me dá dessa. Essa daí, uma. Eu achei na outra, depois eu venho colocando. Eu tô achando que ela tá... Pode pegar mais uma pra mim, daí, por favor. Na outra também eu vou colocar mais depois. Porque eu achei longe aqui, ó. Aí, aqui cabe mais uma, tá vendo? Então, pra não ficar feio. Eu não sei que agulha que a gente compra, qual é o número pra passar essas miçanguinhas. Olha, é muito difícil. Não tenho certeza, mas acho que é 11. É muito difícil passar, ó. Passou agora. Ó, vou fazer aqui bem pertinho pra vocês verem. Aí, aqui, ó, eu vou colocar só mais um aqui, ó. Tá vendo que aqui ficou longe? Vou colocar só mais um. Aí, depois, na outra, eu coloco só mais uma também. Eu vou colocar ela na tiara, menina. Achei lindo. Vou colocar as duas na tiara. Ó, passou. Pronto, meninas. Olha, ela vai ficar assim. Aí, eu venho aqui, ó. E dou meu acabamento. Acabamento, e eu venho aqui com feltro. Se você quiser selar assim também, ó, você pode vir com isqueiro, ó, passar aqui, pronto. Aí você vem com a cola quente, passa aqui, ó. Olha, meninas, que coisa mais linda, gente do céu, não sei, não sei nem o que falar. Ó, aí você pode brincar, meninas, você pode fazer como vocês quiserem. Aí eu venho aqui, ó, vou encapear a tiara, aqui nesse espaço aqui, tá vendo? Eu vou colocar uma flor. Vou colocar uma. Aqui, ó, você pode até deixar assim, ó, olha só que perfeição, você pode colocar só uma, mas eu vou colocar mais uma. Deixa eu ver se vai ficar bonito. Olha como vai ficar, ó. Ó. Eu posso deixar assim também. Eu posso fazer outra e deixar assim. Mas eu quero pôr mais essa daqui. Aí eu venho com a cola quente bem aqui, ó. E colo ela bem aqui assim, ó.
firmo aqui. Ó, ela vai ficar assim. Aí, meninas, eu vou pegar depois. Eu não tenho, não estou com feltro aqui. Vou fazer o seguinte. Vou firmando aqui e vou achar um feltro aqui. Por favor. Tô pedindo a minha irmã para fazer aqui para mim. Aproveitando dela, ela veio passear e eu estou aproveitando. Eu vou cortar, meninas, um pedaço de feltro para pôr aqui, ó. E o feltro vai ser vermelho, porque eu não tenho rosa. Ó, eu vou cortar aqui, ó. Deixa eu ver aqui como vai ficar. Cortar menor aqui. Desculpa, menina, a câmera tá balançando muito. O suporte fica do meu lado, aí toda hora eu esbarro nele. Ó, aí eu venho com a cola quente e ponho aqui, ó. Eu pego o feltro, ó, pra colar. Olha que lindo que tá ficando. Vou pegar aqui, ó. Ah, e agora eu vou pegar a minha etiqueta. Nossa, que bagunça. Aonde foi que eu que enfiei a minha etiqueta, que eu não sei mais. Achei. Vou pegar a etiqueta com a cola. Cheio de bichinho aqui, meninas, hoje, viu? Pensa. Ó, eu passo um pouquinho da cola na etiqueta e coloco aqui, ó, em cima do feltro. Ela vai ficar bem visível para todo mundo ver. Aqui eu vou pôr um pouquinho de cola aqui, ó, para grudar o feltro. Vou de cá também. Ficar uma coisa firme. Ó. Se vocês gostarem, meninas, vão lá, deixa o seu like. Adicione o sininho de notificações e compartilhe com os amigos. Desde já, eu agradeço a todos vocês. Vão lá, meninas, eu vou deixar na descrição do vídeo. O contato da Costanini. Vão lá, são maravilhosos as coisas que eles fazem. Então, meninas, muito obrigada. Até a próxima. Beijinhos, tchau, tchau.